Me apresento, meu nome é Sami Dweck, eu sou, a princípio, antes de mais nada, um nômade, engenheiro, um pouco inclinado em relação às artes, especialmente no que diz respeito à fotografia, à música. E quando se fala em música, desde cedo comecei a mergulhar nas questões da tecnologia da gravação. Tenho estudado e tem me fascinado a relação entre os sons e o corpo, quando se utiliza dos sons como uma espécie de uma matéria-prima para poder viver, realizar, apreciar música. A música, ela tem uma relação íntima com o corpo. Tem uma relação com a respiração, tem relação com o movimento, tem relação com o formato do corpo, tem relação com as mãos propriamente dita, quantidade de dedos, e a partir daí, como ferramentas musicais, elas são construídas para se adaptar ao corpo. Então, quando você simplesmente está no estado de apreciação da informação sonora, que ela pode ser em contraponto com alguma outra coisa que você está fazendo, você está utilizando o seu corpo nessa apreciação. Seu corpo não somente nas reações neurológicas e sensoriais do ouvir, mas do sentir também. No dia a dia, há uma observação muito delicada que faz com que muitas pessoas começam a pensar e aplicar sobre isso, é justamente a relação entre movimento e sonoridade. Você caminha, tem uma sonoridade, você anda de bicicleta, tem uma sonoridade, tem uma informação cíclica, não é música propriamente dita, mas ela entra em contraponto com seu movimento, com sua respiração, com seu fôlego, com seu batimento cardíaco, até mesmo com o tamanho do seu corpo e como você encara isso. Então, a relação mais íntima entre a música e o corpo humano, entendo eu, não somente na questão sensorial da percepção, na questão também da execução, né, da obra musical. Ou seja, utilizar um instrumento musical, tendo ele, por princípio, algo que é provocado pelo corpo humano, pela sua habilidade, pelo seu virtuosismo, pela sua capacidade criativa, até mesmo pela capacidade da criação de uma linguagem própria. E isso é fascinante, porque o violinista, ele toca o violino como se fosse uma extensão dele, ele tem o violino no colo. Ou seja, as outras pessoas que trabalham com instrumento de sopro é a mesma coisa, ele leva em consideração a sua capacidade pulmonar, em associação com a capacidade da própria respiração, e também as pessoas que estão muito mais relacionadas à percussão, um forte impacto que os seduz, eles trabalham com isso também, até mesmo numa distância diferente. Então, existe alguma coisa que está relacionada entre o corpo e o som, o corpo que é do próprio homem, que compõe, que interpreta alguma coisa, uma música que ele escreve, que ele imagina, e também corpos que existem no mundo real. Um corpo de um pássaro, de um bicho qualquer, sei lá, um cachorro latindo, seja qualquer coisa que serve, e também a capacidade de expressão.